De acordo com dados do Ministério do Trabalho, até dezembro do ano passado, mais de 3.500 postos de emprego com carteira assinada foram fechados. Por isso, para ajudar essas pessoas a voltarem ao mercado de trabalho, uma feira profissional vai ocorrer neste sábado em Pindamonhangaba. A repórter Thais Olovic traz mais detalhes. Startup significa o ato de começar. São empresas em fase inicial que buscam inovação para desenvolver um modelo que lhe que ele possa ser seguido. Mas existe ainda um outro tipo de startup que a Aline vai explicar para a gente que vai acontecer numa feira. É isso, Aline? Isso mesmo, boa tarde, Thaís. É, a feira de startup profissional ela é voltada para que a pessoa... Ela como você disse o ato de começar que ela deu um start na vida profissional dela seja quero voltar ao mercado de trabalho e eu preciso estudar preciso me capacitar ou seja como microempreendedor porque às vezes a pessoa saiu de um emprego e ela não quer voltar mais a ser empregado ela quer ter o seu próprio negócio então nesta feira nós teremos esses dois segmentos seja ele quero voltar ao mercado de trabalho ou seja, como microempreendedor, para poder auxiliar ele a tirar as dúvidas, porque às vezes a pessoa quer abrir o negócio, mas ele não tem uma preparação, não tem um conhecimento. Então a gente vai auxiliar nisso. Que horas que vai começar e aonde será? Será no Recinto São Vito, em Moreira César, em Pindamonhangaba, na Praça da, da, da Paróquia São Vicente. E vai ser a partir da 1 hora até as 18 Vai estar aberto ao público, o evento é gratuito. Se eu não puder chegar a uma hora da tarde, eu posso ir um pouco mais tarde. As palestras terão início a partir das 14 horas. E aí a gente vai ter estandes e tal que a pessoa pode ali visitar. Legal, você deu uma palhinha. Vai é. ter stand, o que mais? Que vai ter palestras. Isso, vai ter muita coisa legal lá, Thaís. A gente preparou um ambiente agradável para todos e que eu possa chamar a atenção das pessoas. Então, além de, de stands, de expositores, de grandes empresas que nós teremos, nós trouxemos uma agência para poder fazer o um encaminhamento do currículo. Teremos um stand também para ajudar a pessoa a fazer reformulação, porque às vezes a pessoa perde o emprego porque ela não sabe fazer um currículo diz que a primeira impressão é a que fica, né? Então ela não sabe montar um currículo, então a gente vai ter um stand só preparado para isso, para tirar as dúvidas. E a gente vai ter também o Sebrae lá para fazer essa, esse tira-dúvidas do microempreendedor do MEI. Né, eu estou com dificuldades na minha pequena empresa, não está indo bem. Além da palestra, que é a primeira palestra com a Fabiana Araújo, da Corrente do Bem, falando sobre as startups, que é o boom do momento, né, e a segunda palestra falando sobre o empreendedorismo mesmo, sobre essa dificuldade do microempreendedor em conseguir se firmar aí no, no mercado de hoje. Para pessoas saber, ter uma noção da programação, o horário, tem algum site, é algum lugar que ela consiga ver essa programação? Tem sim, está no site da prefeitura, no Facebook da Prefeitura e do nosso prefeito doutor Isael, e também no nosso Face da nossa empresa que está realizando, que é do CTI Treinamentos. E a gente vai ter também, aí sorteio de brinde. Que é legal que às vezes a pessoa está lá, né? E já aproveita e essa oportunidade. Vai ter bolsas de estudo, vai ter até uma bicicleta que vai ser sorteada também. Então a gente vai ter. É um, um evento agradável para a população que foi voltado para isso mesmo, para Pinda Moyangaba, para fazer com que esse índice nosso de desemprego consiga baixar. Aline, muito obrigada pelas informações. Tá, então, uma excelente oportunidade para você de Pinda Moyangaba. Thaís Orlovic para o Repórter Setorial.